Imagine que você está andando pelas backrooms, o que já não é uma situação agradável por si mesma, mas você ainda consegue aguentar, afinal, você sabe mais ou menos o que tem que fazer. Mas aí, quando você menos espera, você abre uma porta aleatória, com nada de especial, e de repente se depara com um corredor aparentemente sem fim. Você evita passar pela porta porque aquilo é muito estranho. Mas quando olha para trás, já não é mais o lugar em que você estava, e sim a parte de trás do corredor. E quando você olha para frente de novo, a porta já não está mais lá. É assim que funciona. Quando você menos espera, já está num nível com um nome bem peculiar. Ele pode ser referido como uma exclamação, ou então como "Corra pela sua vida". Mas estar nesse corredor não é o suficiente. Porque assim que der o primeiro passo, um alarme vai começar a soar e um barulho estranho vai começar a ser ouvido. Isso são passos, muitos passos vindos de trás, e quando olha para trás, você percebe que todo o seu pesadelo dentro das backrooms estão todos em um lugar só. Centenas, não, milhares de entidades variadas de todos os níveis, correndo na sua direção. Você precisa fugir antes que seja tarde demais. Como o próprio nome diz, corra pela sua vida. Esse nível é um longo corredor de hospital com aproximadamente 10 km de comprimento. Assim que se entra nesse corredor, um alarme de incêndio vai começar a tocar muito alto. E a fonte desse barulho é desconhecida, fora as várias placas de saída no teto a cada 10 metros e as portas nos cantos do corredor a cada 3. Mas não adianta tentar abri-las, porque todas elas estão trancadas. Mas as portas e os sinais de saída são o menor problema. Depois de alguns passos que o viajante der, vários passos correndo atrás dele vão poder ser ouvidos. E quando ele olha, praticamente todas as entidades comuns das backrooms vão estar correndo na direção dele. Algumas até que eu já falei aqui no canal, tipo os Hounds, Facelings, Skin Stealers, etc. Assim que o viajante ouvir, ele tem que fazer o mais óbvio, que é correr na direção oposta o mais rápido possível antes que seja tarde demais. Só que não é tão simples, porque o corredor tá cheio de obstáculos, como mesas, cadeiras, armários, pilastras, escadas, caixas e até mesmo clamps tentam barrar seu caminho. Mas o seu objetivo é passar por todos eles e chegar na saída. Como as entidades são incansáveis, então o viajante também tem que ser incansável e correr por 10 km sem parar. Porque afinal, a vida dele agora depende unicamente de correr o mais rápido possível. A velocidade das criaturas depende da velocidade do viajante, então ele pode correr o quão rápido for, elas vão acompanhar. A vantagem é que se o viajante correr devagar, elas também vão correr. O que faz elas pegarem não é se a pessoa corre rápido ou não, é se ela vai cansar no meio do caminho. Por isso que pessoas com saúde em bom estado têm mais chances de sobreviver, porque elas aguentam mais tempo correndo. Mas nem tudo está perdido, porque tem algumas coisas que podem te ajudar a continuar correndo, que é a própria adrenalina e suprimentos espalhados no meio do caminho, tipo garrafas da famosa água de amêndoa e barras de energia. E às vezes itens para atrapalhar as criaturas e dar um tempo bem curto para você descansar, mas bem curto mesmo, questão de poucos segundos. O tempo aqui pode ser o seu maior aliado, mas também o seu pior inimigo. Mas a saída também é algo que tem que se tomar cuidado, porque o corredor não é um caminho reto direto para a saída. Além das portas, também tem curvas, desvios que te levam para uma saída falsa. O viajante que vê, acha que deu sorte e achou a saída mais cedo. E aí quando entra, se depara com uma sala vazia e sem saída. E aí, já é tarde demais porque dar meia volta nesse nível é impensável. Então a única opção se entrar em uma saída falsa é esperar a morte. Como aconteceu com Noah, um soldado da Meg que infelizmente se deparou com esse nível e acabou perecendo. A única saída real, ou melhor, a saída que você tem certeza que vai conseguir sair, é a do final do corredor. E para você encontrar ela não tem mistério, é correr sem parar até o final do corredor, sem desvios. Mas acredite se quiser, tem formas alternativas de se entrar e sair desse nível. O modo mais comum de entrar é em qualquer nível das backrooms, quando você menos esperar. E o mais comum de sair é pela porta do final do corredor. Mas tem alguns lugares, em alguns níveis, que você pode acabar se deparando dentro desse corredor infernal.
O primeiro modo de entrar é fazendo um noclip no nível 521. Esse nível tem duas salas de 12 metros de largura e 800 milhas de comprimento, o que dá mais ou menos 1.287 quilômetros. E em cada quilômetro tem uma mesa de madeira, e em quatro delas tinham textos em preto dizendo o nível das backrooms que ela levaria. E se você fizesse o noclip por baixo da mesa, você iria para aquele nível. E adivinha qual é um desses níveis? Pois é. Tem uma mesa com só um ponto de exclamação escrito, e ela leva justamente para ele. O segundo modo é no nível 354, a falsa liberdade, que te leva diretamente para esse nível. Quando o viajante chega no nível 354, ele pensa que voltou para a Terra, porque ele vai estar em uma maca em uma ambulância, com paramédicos cuidando dele. Porém, quando chega no hospital, ele está estranhamente vazio, sem pacientes, sem recepcionistas, sem médicos. As duas únicas pessoas que tem são o viajante e o paramédico, levando ele numa maca em um corredor sem fim. O viajante aos poucos vai se tocando de que a ambulância, os médicos, a maca e o hospital foram só para enganá-lo. E quando ele percebe isso, o paramédico para de rolar a maca e o viajante agora consegue andar. E o paramédico se revela, na verdade, um faceling. Um som de alarme ensurdecedor começa a tocar e um flash de luz vermelha começa a piscar. E sem perceber, ele está lá, no corredor infernal. O terceiro modo é no nível 7191, que é um caminho aparentemente infinito de cascalho e terra, rodeado por uma mata fechada. A única entidade aqui é o chamado The Forest Range, ou só Criatura da Floresta, que se aproxima da presa enquanto ela se distancia do ponto de entrada. E passando dos 100 km da entrada, a noite vai cair e a criatura vai atacar. E em 100% das vezes, ela conseguiu matar a presa, vulgo viajante. Se o viajante por acaso tentar se matar enquanto isso acontece, ele imediatamente vai para o nível do corredor. O que, convenhamos, você tem muito mais chances de sobreviver no corredor do que no nível 7191. E por último, se ele fizer o noclip no nível 2020, ele vai diretamente para o corredor, só que sem nenhum tipo de suprimento. Não se sabe se toda vez que o viajante entrar por esses lugares, ele vai para esse nível de novo. Afinal, depois que ele sai, ele nunca mais volta. Então pode ser que se ele tiver passado por esse nível e tentar entrar de novo por essas entradas alternativas, nada aconteça. Agora, as saídas alternativas além da porta são bem arriscadas, por isso é improvável que alguém as use. A primeira delas é quando raramente duas das 3 mil portas vão estar abertas, uma em cada lado. E se você entrar em qualquer uma delas, vai se deparar novamente com o nível 7191. Mas aí seria melhor voltar para o início do nível do que resolver continuar. O segundo modo, e o mais arriscado, é: ao abrir uma das saídas falsas, você pode se encontrar com a sala do carpinteiro, e dela você vai poder ir para o criador de níveis. E essa é a mais arriscada, porque você só tem uma vida para arriscar ela em uma saída falsa.